sensação de vencer o prémio Arquivo.pt 2022? É uma boa sensação. Obviamente uma pessoa quando concorre para ganhar, mas desde o momento entre a submissão do projeto até saber o seu resultado, é sempre uma incógnita e é sempre uma surpresa agradável saber que ficou numa boa classificação. E o que levou a candidatar-se a estes prémios? Eu, juntamente com o meu colega, vimos um póster na nossa universidade em que havia um concurso disponível, então decidimos atirar-nos de cabeça e arriscámos e deu bom resultado.